Oruins! Santa Faustina, rogai por nós. Santa Jacinta, rogai por nós. Santa Isabel de Portugal, rogai por nós. Santa Inês, rogai por nós. São Pedro, rogai por nós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Santo António de Lisboa, rogai por nós. São Domingos Sávio, rogai por nós. Santa Giana Preta Mola, rogai por nós. São Francisco de Assis, rogai por nós. São Luís Maria Grignon de Monforte, rogai por nós. E a de Carlos Acutis, rogai por nós. Aleluia!